Edge não é tipo ponta? Literalmente sim. Mas dependendo de como você usa na frase, significa outra coisa. Depois da saga do Purple Shine, Shark não anima Shine, de fazer Shiny Hunt. Difícil. Difícil assim nunca mais. Os Old Fans saberão do que estou falando, não é? Calada. Pois é, calada. Shiny! Uau! LOL, mano! LOL, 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 LOL. Faltou um pra arrumar, velho. Caralho, e a dó de evoluir essa porra, porque ele é muito lindinho, mano.